Bom dia, é uma honra estar com vocês. Como o Jay mencionou, eu estou aqui com a minha esposa, Jen, nós somos casados há 16 anos. Nós temos 4 filhos e eles têm 11, 9, 7 e 5 anos de idade. So just a little bit of background on me in addition to what Jay's already mentioned. Então esse é um contexto a meu respeito, além daquilo que o Jay já mencionou. I was born in Seattle. Eu nasci em Seattle. I was raised Roman Catholic. Eu fui criado na Igreja Católica. So I had a lot of knowledge of who God was, but I didn't know God. Então eu tinha muito conhecimento acerca de quem era Deus, mas eu não conhecia Deus. I met Jesus at the University of Washington. Eu conheci Jesus na Universidade de Washington. And felt a call to pastoral ministry very early on in my walk. E eu me senti chamado para o ministério pastoral muito no início da minha caminhada cristã. And I've now walked with Jesus for over 20 years. E agora eu já tenho caminhado com Jesus nos últimos 20 anos. And I now serve as pastor of DCC. E agora eu sirvo como pastor na DCC. And we've had a really strong relationship with Jay and Restore Brazil and Acts 29 for nearly 10 years. E a gente tem um relacionamento muito forte com o Jay, com Atos 29 por quase 10 anos já. So it is a great joy to be with you all as we've been praying for you. Então é uma grande alegria estar com todos vocês. Nós estamos orando por vocês. So this session is about developing gospel-centered leaders. Então essa sessão nós vamos conversar sobre desenvolvendo líderes centrados no Evangelho. Many of you are familiar with Romans chapter 1, verse 16. Muitos aqui estão familiarizados com Romanos capítulo 1, versículo 16. And there the Apostle Paul famously says, "The gospel is the power of God for salvation to everyone who believes." E lá o apóstolo Paulo nos diz a esse versículo que talvez já seja bastante famoso, quando ele diz: o Evangelho é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. The gospel is the power of God. O Evangelho é o poder de Deus. The gospel does change lives. O Evangelho de fato muda vidas. It actually does that. Ele verdadeiramente faz isso. This isn't just an idea or theory. Isso não é simplesmente uma ideia, uma teoria. So as a church planter and pastor, I have witnessed this firsthand, as I'm sure you have as well. Como plantador de igrejas, como pastor, eu tenho testemunhado isso em primeira mão, como eu tenho certeza que muitos aqui também têm testemunhado isso. In 2014, there was a major survey that came out in America. Em 2014, surgiram os resultados de uma grande pesquisa que foi feita nos Estados Unidos. It was surveying the religious landscape. Era uma pesquisa acerca do cenário religioso. And it measured the number of those who claimed no religious affiliation. E essa pesquisa mediu o número daqueles que alegavam não pertencerem a religião alguma. And they called those people the nuns. E eles chamaram essas pessoas de os nenhuns. Not Catholic nuns. Não é freira católica, porque nun em inglês também pode ser traduzido como freira. Então eram os nenhuns. And in the Seattle area, 37% of people said they had no religious affiliation. E na região de Seattle, 37% das pessoas disseram que não tinham nenhuma afiliação religiosa. That's the highest percentage in the entire United States. E foi o percentual mais alto em todos os Estados Unidos. So when we started planting, we knew it was going to be a difficult context. Então quando nós começamos a plantar, nós sabíamos que seria um contexto difícil. Plus we didn't have any money, no people or no building. Além disso, nós não tínhamos dinheiro, não tínhamos pessoas, não tínhamos prédio. But we did have a great relationship with the local mission. Mas a gente tinha um grande relacionamento com a missão local. And this mission supported men coming out of addiction and homelessness. E essa missão apoiava a homens que estavam saindo do abuso de drogas. So every Sunday we would have
15 ex-convicts and recovering addicts out front. Então, todo domingo, nós tínhamos cerca de 15 ex-condenados ou ex-drogaditos. And they were smoking and serving as our unofficial welcome team. E então, eles estavam na frente e eles fumavam, mas também serviam como a nossa equipe não oficial. One of them became a very good friend. Um deles se tornou um grande amigo meu. And on his eyelids, he had tattooed "Game Over." E nas suas pálpebras, ele tinha tatuado "Game Over." I saw these tattoos often while I was preaching. E frequentemente, quando eu estava pregando, eu via essa tatuagem. And even worse, his name was Jesus. E para piorar, o nome dele era Jesus. So there was church planting. Então eu estava lá plantando a igreja. No money. Sem dinheiro. No people. Sem pessoas. No building. Sem prédio. A tough city. Uma cidade difícil. A young family. Uma família jovem. Two little kids. Duas crianças. A pregnant wife. Uma mulher grávida. With Jesus sleeping in the corner with "Game Over" on his face. Com Jesus dormindo ali no canto, com a tatuagem "Game Over" nas suas pálpebras. So I discovered there can be a lot of pressure in church planting. Eu descobri que pode haver muita pressão no momento da plantação de igreja. It's very uncomfortable. É muito desconfortável. And I realized early on you need to have firm convictions about what the gospel is and what it does. Eu descobri muito cedo que a gente precisa ter convicções firmes acerca do que o evangelho é e do que o evangelho faz. Learn that the gospel must be central. Eu aprendi que o evangelho precisa ser algo central. No props, no gimmicks, no marketing tricks. A gente não pode usar nenhum acessório, nenhuma trapaça, nenhuma truques de marketing. So my strategy was simple. Então a minha estratégia era simples. Wanted to preach through books of the Bible and highlight the unsearchable riches of Christ. Eu decidi pregar através de livros da Bíblia e destacar as riquezas de Cristo. So, and I'm embarrassed to say now that I was surprised then to witness how powerful the gospel was. Hoje eu acho até constrangedor, mas eu tenho que admitir que foi naquela época que eu descobri quão poderoso é pregar através de livros da Bíblia. People were saved. As pessoas foram salvas. Sleepy Christians woke up. Cristãos adormecidos despertaram. Some who thought they were Christians realized they were not. Alguns que achavam que eram cristãos descobriram que não eram. And a church was born. E uma igreja nasceu. And I discovered firsthand the power of God through the gospel. E eu descobri em primeira mão o poder do evangelho, o poder do evangelho pregar, o poder da Bíblia quando se prega o evangelho. So we've learned some things about how the gospel makes gospel-centered leaders. Então a gente aprendeu algumas coisas acerca de como que o evangelho forma líderes centrados no evangelho. So let's, before we continue, let's pray. Então antes da gente continuar, vamos orar. Gracious Father, help us. Pai gracioso, ajuda-nos. Move in power among us. Que o Senhor possa se mover poderosamente entre nós. Encourage those who are discouraged. Encoraje aqueles que estão desencorajados. Humble any of us who are proud. Humilhe qualquer um de nós que esteja orgulhoso. Remove the lies of the enemy. Remova as mentiras do inimigo. Strengthen your people. Fortaleça o teu povo. And send your spirit to move among us. E envie o teu espírito para que ele se mova entre nós. And remind us afresh of the power of the gospel. E relembre-nos mais uma vez acerca do poder do evangelho. In Jesus' precious name. No nome precioso de Jesus. Yeah. Amen. Amém. All right, so let's continue by defining our terms. Então vamos continuar definindo os nossos termos. Many people define gospel-centered leaders in different ways. Muitas pessoas definem líderes centrados no evangelho de formas distintas.
So let's talk about each of these words. Então vamos falar sobre cada uma dessas palavras. First, the gospel. What is the gospel? Primeiro, o evangelho. O que é o evangelho? The gospel is the good news of Jesus Christ. O evangelho são as boas notícias de Jesus Cristo. It's the good news that Jesus lived and died and rose again. São as boas notícias de que Jesus viveu, morreu e ressuscitou. To forgive sinners like you and I. Para perdoar pecadores como eu e você. To adopt us as sons and daughters of the living God. Para nos adotar como filhos e filhas do Deus vivo. So that by repentance and faith we can know God. Então, por meio de arrependimento e fé, nós podemos conhecer a Deus. But what does it mean to be gospel-centered? Mas o que significa ser centrado no evangelho? How can our lives be centered on the gospel? Como que as nossas vidas podem ser centradas no evangelho? To be gospel-centered is to live in light of who God is. Ser centrado no evangelho é viver à luz de quem Deus é. And all that he is for us in Jesus. E tudo que ele é por nós em Jesus. So, for example, por exemplo, the gospel reveals that God is a God of love. O evangelho revela que Deus é um Deus de amor. And as his love grips our hearts and makes us loving people. E o amor dele agarra o nosso coração e nos torna pessoas que amam, pessoas amorosas. The gospel reveals that we have been radically forgiven. O evangelho revela que nós fomos radicalmente perdoados. And as we are gripped by his forgiveness, it makes us a forgiving people. E uma vez que nós fomos pegos, agarrados pelo seu perdão, isso nos transforma em pessoas perdoadoras. The gospel reveals that God is a gracious father. O evangelho revela que Deus é um pai gracioso. And as the gracious fatherhood of God grips our heart, it makes us want to walk in his ways. E uma vez que essa graciosidade de Deus agarra os nossos corações, nos faz caminhar nos seus caminhos. The gospel also reveals that God came for us at our worst. O evangelho também nos revela que Deus veio até nós na pior das nossas condições. Which causes us to move toward others at their worst. O que nos faz mover na direção de outros que também estão na pior de suas situações. The gospel also reveals we don't work or perform our way to God. O evangelho também revela que nós não somos aceitos perante Deus por causa da nossa performance, por causa das nossas obras. So we are free to enjoy God who came for us. Então nós somos livres para desfrutar do Deus que veio por nós. That's just a sample. É só um exemplo. There are a million ways the gospel impacts how we live every day. Esses foram apenas alguns exemplos. Existem milhões de maneiras pelas quais o evangelho impacta todas as maneiras da nossa vida. In other words, em outras palavras, to be gospel-centered is to live in light of who God is. Ser centrado no evangelho é viver sob a luz de quem Deus é. And all that he is for you in Jesus. E tudo que ele é por você em Jesus. Okay, so we've defined the gospel. Então nós definimos o evangelho. We've defined gospel-centered. Nós definimos o que é ser centrado no evangelho. What about leaders? What are those? E os líderes? O que são líderes? Well, in the context of the Bible and the church, no contexto da Bíblia e da igreja, a leader is someone who makes disciples. Um líder é alguém que faz discípulos. So to develop gospel-centered leaders, então desenvolver líderes centrados no evangelho, is to make disciples, é fazer discípulos, who are learning to live in light of who God is, que estão aprendendo a viver sob a luz de quem Deus é. And all that he is for them in Jesus. E tudo que ele é por eles em Jesus. We don't want just any kind of leaders in our churches. Nós não queremos qualquer tipo de líder nas nossas igrejas. We want gospel-centered leaders. Nós queremos líderes centrados no evangelho.
We want leaders who find their deepest hope. Nós queremos líderes que encontram sua esperança mais profunda. And their highest joy. E a sua alegria mais elevada. And their greatest treasure. E o seu tesouro mais precioso. In Jesus. Em Jesus. Not in the world. Não no mundo. So how do we do that? Então como que a gente faz isso? I'm going to suggest there are three contexts that will help us with that. Eu gostaria de sugerir que existem três contextos que vão nos ajudar com isso. And we need to keep these contexts in mind when developing gospel-centered leaders. E a gente precisa manter esses contextos em mente se nós quisermos desenvolver líderes centrados no evangelho. The context of your heart. O contexto do seu coração. The context of your culture. O contexto da sua cultura. And the context of your discipleship. E o contexto do seu discipulado. So we'll spend the rest of our time looking at these three contexts. Então a gente vai gastar o restante do nosso tempo olhando para esses três contextos, o contexto do seu coração, da sua cultura e do seu discipulado. So first, the context of your heart. Então, primeiramente, o contexto do seu coração. Now, this might seem like a strange place to start. Isso pode parecer um lugar estranho para começar. But developing gospel-centered leaders begins with our hearts, not someone else's. Mas desenvolver líderes centrados no evangelho começa com o nosso coração, não o coração de outras pessoas. I'll offer some practical help for others in a moment, but we must start with ourselves first. Daqui a pouco eu vou oferecer aqui para vocês ajudas práticas sobre como tocar no coração de outros, mas eu quero começar falando acerca do nosso coração. We cannot skip our hearts. Nós não podemos dar a volta no nosso coração, passar por cima. Why would that be? Por que é isso? Because you can do all the right things in developing leaders. Porque você pode fazer todas as coisas corretas enquanto estiver desenvolvendo líderes. And still not get the leaders you want. E ainda assim, não conseguir o líder que você quer. Remember, we're not just after leaders, but gospel-centered leaders. Lembre-se, nós não estamos apenas atrás de líderes. Nós estamos atrás de líderes centrados no evangelho. And we want leaders who find their hope and joy and treasure in Jesus. Nós queremos líderes que encontram a sua alegria, o seu tesouro, a sua esperança em Cristo. And if that's what we want in our leaders, e se é isso que nós queremos nos nossos líderes, those things must be true in our hearts first. Essas coisas precisam primeiramente serem verdades no nosso coração. So have you ever noticed? Vocês já perceberam? How the Apostle Paul summarized his calling in Ephesians chapter 3? Como que o apóstolo Paulo resume o seu chamado em Efésios 3? It's easy to miss. É muito fácil a gente perder esse ponto. He summarizes his entire calling from God. Ele resume toda a plenitude, toda a extensão do seu chamado divino. As preaching the unsearchable riches of Jesus. Como o chamado de pregar as insondáveis riquezas de Cristo. Think about that. Pense acerca disso. Is that how you would summarize your calling? É assim que você resumiria o seu chamado? Preaching the unsearchable riches of Jesus. Pregar as insondáveis riquezas de Cristo. Is that how you think about pastoring? É a isso que você pensa quando você pensa em pastorado? Do you see pastoring as unfolding and revealing Jesus' incomparable worth? Você entende o ministério pastoral como a exposição da dignidade incomparável de Jesus? We should. Nós deveríamos. See, Paul's aim was to make disciples who treasure Jesus. O alvo de Paulo era fazer discípulos que entesouravam Jesus. Who see Jesus' worth not as something out there, but in here. Que viam a grandeza, a dignidade de Cristo, não como algo externo lá fora, mas aqui no nosso coração. That's what he was after. Era isso que ele estava buscando. In Philippians 3:8, he says this. Em Filipenses 3:8, ele diz o seguinte.
I count everything as loss because of the surpassing worth of knowing Jesus. Eu considero tudo como perda por causa da incomparável grandeza de conhecer a Jesus. He wanted everyone to know of the incomparable worth of knowing Jesus. Ele queria que todos conhecessem a incomparável grandeza do conhecimento de Jesus. That should be our goal too. Esse deveria ser o nosso alvo também. We want leaders who treasure Jesus as the greatest treasure. Nós queremos líderes que entesouram Jesus como seu tesouro maior. And the only way we will get that, e a única maneira que nós vamos conseguir isso, is if Jesus is our greatest treasure. É se Jesus for o nosso tesouro maior. That's why we must begin with our heart. É por isso que nós temos que começar com o nosso coração. Maybe some of you have heard of the Puritan named John Flavel. Talvez vocês já ouviram falar desse nome puritano, John Flavel. He said this. Ele disse o seguinte: the greatest difficulty in conversion, a maior dificuldade na conversão, is to win the heart to God. É ganhar o coração para Deus. And the greatest difficulty after conversion, e a maior dificuldade depois da conversão, is to keep the heart with God. É manter o coração com Deus. Amen. Amém? That's true for every Christian, friends. Isso é verdade para todo cristão, meus amigos. It's especially true for those who lead Jesus' people. E especialmente verdade para aqueles que lideram o povo de Jesus. Our ultimate task is not to make gospel-centered leaders. A nossa tarefa última, a nossa tarefa definitiva, não é formar líderes centrados no Evangelho. But to keep our hearts in the love of God and Jesus. Mas manter o nosso coração no amor de Deus em Jesus. It is so easy to say. É tão fácil dizer. But it is difficult to do. Mas é tão difícil fazer. So our goal is not just to make disciples. Então o nosso alvo não é simplesmente fazer discípulos. But to do so with hearts that are resting in the unsearchable riches of Jesus. Mas fazer discípulos com o coração descansando nas insondáveis riquezas de Cristo. This is a living reality, it's not static. Essa é uma realidade viva, não é algo estático. It requires that we put Jesus on the throne of our hearts every day. Isso requer que nós coloquemos Jesus no trono dos nossos corações diariamente. There was another Puritan named Thomas Boston. Existe um outro puritano chamado Thomas Boston. He was actually a Scottish pastor. E na verdade ele era um pastor escocês. And he spoke of the importance of the tincture of a pastor's heart. E ele falou acerca da importância do tingimento do coração de um pastor. So tincture comes from the Latin word tinctura. A tingimento vem da palavra latina tintura. It refers to the process of dyeing a piece of fabric a different color. Tem a ver com o processo de você tingir um tecido numa cor diferente. And he talked about, e ele falou acerca, how the love and the grace and the power of God as they grip our hearts. Então ele falou acerca do amor e da graça de Deus, quando o amor e a graça de Deus arrebatam o nosso coração. Our hearts gain a different tincture or tint. E quando isso acontece, o nosso coração adquire um tingimento diferente, uma cor diferente. Our hearts become flavored. O nosso coração se torna, assume um novo sabor. Or tinted. Ou é tingido. With a sense of the incomparable excellencies of Jesus. Com um senso das incomparáveis excelências de Jesus. So whatever leadership role we might have within Jesus' church. Qualquer que seja o nosso papel de liderança na igreja de Jesus. We need to ask, what is the tincture or tint of my heart? Nós precisamos perguntar qual é a cor, qual é a tintura, qual é o tingimento do meu coração. Because the question isn't just are we making leaders? Porque a pergunta é, nós estamos apenas fazendo líderes?
But what kind of leaders are we making? Não é apenas nós estamos fazendo líderes, mas que tipo de líderes nós estamos fazendo? And our people will sense whether our hearts are dyed in the love of God. E o nosso povo vai perceber se os nossos corações estão tingidos com o amor de Cristo. Even though they may not know how to describe it. Muito embora talvez eles não saibam descrever isto. So friends, we must make disciples. Então, meus irmãos, a gente precisa formar discípulos. But above all, we need our hearts to be dyed in the love of God. Mas acima de tudo, nós precisamos que o nosso coração esteja imerso no amor de Deus. The gospel-centered leaders emerge through leaders whose hearts are centered in the gospel. Líderes centrados no evangelho emergem a partir de líderes cujos corações estão imersos no evangelho. Because the question isn't only whether we're preaching what is true. Porque a pergunta não é simplesmente se nós estamos pregando aquilo que é verdade. But our hearts died in what is true. Mas os nossos corações estão tingidos com a verdade. One spoke of George Whitefield, the famous evangelist, saying this. Alguém falou sobre o famoso evangelista George Whitefield o seguinte. They said, ele disse, I hardly ever knew Whitefield to go through a sermon without weeping. Eu quase nunca vi Whitefield pregar um sermão sem chorar. Sometimes he exceedingly wept. Às vezes ele chorava exageradamente. He stamped loudly and passionately. Ele gritava apaixonadamente e de maneira bastante alta. And was so frequently overcome, e frequentemente superava. That for a few seconds you would wonder whether he would recover. E frequentemente ele era tão superado pelas lágrimas que você se perguntava se ele iria recuperar-se. Now that might be a little extreme. Talvez isso seja um pouco extremo. But he was certainly affected by the love of God. Mas certamente ele foi afetado pelo amor de Deus. And the question is, are we affected by the love of God? E a pergunta é, nós somos afetados pelo amor de Deus? Because of George Whitefield's emotions, some accused him of being an actor. Por causa das emoções do Whitefield, alguns o acusavam de ser um ator. And here's how he responded. E olha só como que ele respondia. He said, I'll tell you a story. E ele dizia, eu vou contar uma história para vocês. The Archbishop of Canterbury, sobre o arcebispo de Cantuária, in the year 1675, no ano 1675, was acquainted with an actor, Mr. Butterton. Ele conheceu um ator, o senhor Butterton. And one day the archbishop said to this actor, e um dia o arcebispo disse a esse ator, tell me, what is the reason you actors, me diga, qual é a razão pela qual vocês, atores, can affect your congregations with speaking about things that are imaginary? Conseguem afetar a sua audiência falando acerca de coisas que são imaginárias. As if they were real. Como se elas fossem verdadeiras. While we in the church speak of things that are real, ao passo que nós na igreja falamos acerca de coisas que são verdadeiras, which our congregations receive as only imaginary. E as nossas congregações recebem como se fossem coisas imaginárias. And the actor said, e o ator respondeu, well, the reason is very plain. A razão é muito clara. We actors, nós, atores, speak on stage of things imaginary as if they were real. Falamos no palco de coisas imaginárias como se elas fossem, verdadeiras. And you in the pulpit, e vocês no púlpito, speak of things that are real, falam de coisas verdadeiras as if they were imaginary. Como se elas fossem imaginárias. So Whitefield said, então Whitefield disse, I will keep shouting and crying. Eu vou continuar gritando e chorando. I will not be a soft-spoken preacher. Eu não vou ser um pregador boca leve. Whitefield was saying,
Whitfield estava dizendo: I will not speak of real things as if they were imaginary. Eu não vou falar de coisas verdadeiras como se elas fossem imaginárias. So brothers and sisters, we need to ask ourselves. Então, irmãos e irmãs, nós precisamos fazer-nos a seguinte pergunta: do we speak of real things as though they're imaginary? Nós falamos de coisas verdadeiras como se elas fossem imaginárias? See, real wonder creates real joy. Porque um deslumbramento verdadeiro cria uma alegria verdadeira. Like real riches create real awe. Riquezas verdadeiras criam deslumbramento verdadeiro. That real beauty creates real hope. A beleza verdadeira cria esperança verdadeira. Therefore, shouldn't our pastoral leadership, portanto, será que a nossa liderança pastoral have the tincture of joy and hope and beauty? Tem o tingimento da alegria, da esperança, da beleza? It will look different for all of us. Para cada um de nós, isso vai parecer diferente, vai se mostrar diferente. It doesn't mean we pretend to be Whitfield. Isso não quer dizer que a gente tem que fingir ser o Whitfield. Or our people wonder if we'll ever recover. Ou isso também não quer dizer que o nosso povo tem que ficar se perguntando se a gente vai se recuperar e continuar pregando. But there should be something in our preaching and our leadership. Mas será que não deve haver algo na nossa pregação, na nossa liderança? That our hearts are being dyed in the riches of Christ. Que mostra que os nossos corações estão imersos, tingidos pelas riquezas de Cristo. So as we develop gospel-centered leaders, we must start with the context of our heart. Então, para desenvolvermos líderes centrados no Evangelho, nós temos que começar com o contexto do nosso coração. That's the first context. Esse é o primeiro contexto. The second context is the context of our culture. O segundo contexto é o contexto da nossa cultura. It is very important we understand the assumptions of our culture. É muito importante compreender os pressupostos da nossa cultura. Understanding the assumptions of our culture helps us understand how our culture thinks. Compreender os pressupostos da nossa cultura nos ajuda a compreender como que a nossa cultura pensa. E quando nós sabemos como que a nossa cultura pensa, nós conseguiremos aplicar o Evangelho melhor. I'm clearly not an expert in Brazilian culture. Claramente, eu não sou um especialista na cultura brasileira. But I can share some things we've learned in our culture. Mas eu posso compartilhar algumas coisas que eu aprendi observando a minha cultura. We live in a very postmodern culture. Nós vivemos numa cultura muito pós-moderna. In fact, some people say we're now beyond postmodernism. Na verdade, algumas pessoas dizem que nós já ultrapassamos o pós-modernismo. They call it post-postmodernism. Eles chamam isso de pós-pós-modernismo. Now, the next session we'll talk more about postmodernism. Na próxima sessão nós vamos falar mais sobre pós-modernismo. But let me share a little bit about our culture. Mas deixa eu compartilhar um pouquinho sobre a nossa cultura. And how we arrived at where we're at. Como que nós chegamos lá e onde que nós estamos e como que nós estamos e onde nós estamos. There was a radical shift in the Western culture in the 18th century known as the Enlightenment. Houve uma mudança radical na cultura do Ocidente no século 18 e esse movimento ficou conhecido como Iluminismo. This was a radical shift in how we saw ourselves as humans and the world. E essa foi uma mudança radical acerca de como que nós víamos a nós mesmos e como que nós víamos o mundo. The Enlightenment is not just a footnote from a high school history class. O Iluminismo não é uma nota de rodapé numa aula de história do ensino médio. During the Enlightenment, durante o Iluminismo, intellectuals imagined a universe in which man was in the center and not God. Intellectuals imagined a universe in which man was at the center and not God. Intelectuais imaginaram um universo no qual o centro é o homem e não Deus. And we are reaping the fruit of that today. E até hoje nós estamos colhendo os frutos disso. During that time, durante aquele período, the measure of everything became whether we could understand it. A medida de todas as coisas se tornou aquilo que nós podemos compreender. Whether we could measure it. Aquilo que nós podemos medir. Whether we could reason to it. Ou aquilo que nós podemos argumentar racionalmente. So this included an attack on the authority of the Bible.
Então, isso incluiu também um ataque na Bíblia, na autonomia da Bíblia. It was claimed we no longer need God's word. Foi alegado que nós não precisávamos mais da palavra de Deus. All we need is man's word. Tudo que nós precisamos é da palavra do homem. So what began as an intellectual movement in the 18th century? Então, o que começou como um movimento intelectual no século 18 has seeped into the modern popular level today. Inundou o nível de cultura popular hoje. For example, some of you may have heard of Harvard University in Boston, Massachusetts. Alguns aqui já devem ter ouvido acerca da Universidade de Harvard em Boston, Massachusetts. Harvard was founded as a school for pastors. Harvard foi fundada como uma escola de pastores. It was founded in 1636. Foi fundada em 1636. And its original motto was this. E o seu lema original era o seguinte: Veritas pro Christo et Ecclesia, which means truth for Christ and the church. Veritas pro Christo et Ecclesia, que significa verdade para Cristo e para a igreja. Today they've changed their motto. Hoje eles mudaram o seu lema. They've removed Christ and the church. Eles removeram a palavra Cristo e removeram a palavra igreja. Now their motto is just Veritas, truth. E hoje o lema deles é simplesmente Veritas, que quer dizer verdade. Today in the West, hoje no Ocidente, we are born into a worldview that's profoundly influenced by these ideas. Nós nascemos numa cosmovisão profundamente influenciada por essas ideias. The idea is that man is at the center, God is not at the center. A ideia de que o homem está no centro, Deus não está no centro. Our day, especially in the United States, is a day of humanism. O nosso mundo atual, especialmente nos Estados Unidos, é um mundo de humanismo. It's a way of understanding and living and being in the world without God. É um mundo de compreender e viver e estar no mundo sem Deus. It's a day where we define what we are and what we ought to do. É uma época na qual nós definimos quem nós somos e o que nós devemos fazer. All on the basis of what we think and feel is right. Tudo na base de o que nós pensamos e o que nós achamos que é correto. Well, why is that? E por que é assim? It's because human beings are now the primary agents of meaning. É porque os seres humanos hoje são considerados os agentes primários de significado. So God might be in the picture, but he's not in the center of it. Então, talvez Deus até esteja no cenário, mas certamente ele não é o centro. This thinking is in the air we breathe. Essa forma de pensar está no ar que nós respiramos. Most people don't even give it a second thought. A maioria das pessoas nem mesmo pensam sobre isso mais profundamente. It's seeped into the social imagination of our culture. Isso está infiltrado na imaginação social da nossa cultura. And so you'll see these ideas in music, in movies, in media. E você vai ver essas ideias em música, em filmes, na mídia. It's a way of seeing the world as a closed box. É uma maneira de enxergar o mundo como uma caixa fechada. It's a way of seeing the world as a self-sufficient, naturalistic universe. É uma maneira de enxergar o mundo como um universo naturalista autossuficiente. And God is not in it. E Deus não está nesse mundo. A famous philosopher named Charles Taylor. Um filósofo famoso chamado Charles Taylor says this, disse o seguinte: for the first time in history, pela primeira vez na história, a purely self-sufficient humanism has come. Um humanismo puramente autossuficiente surgiu. It's a humanism, é um humanismo that accepts no final goals except human flourishing. Que não aceita nenhum alvo final a não ser o florescimento humano. Nor any allegiance
to anything except human flourishing. E também não admite nenhuma lealdade a coisa alguma, a não ser ao florescimento humano. Of no previous society was this true. Em nenhuma sociedade anterior a essa, isso foi verdade. End quote. Fecha aspas. We have come to assume that this is just the way things are. Nós chegamos agora a um ponto no qual a gente simplesmente presume que as coisas são assim mesmo. But we have to realize this is only one take on the world. Mas nós temos que perceber que isso é apenas uma maneira de enxergar o mundo. And it's not the primary take on the world. E não é a maneira de enxergar o mundo, não é a maneira principal de enxergar o mundo. The majority of human beings have had. E não é a maneira principal pela qual a maioria dos seres humanos enxergaram o mundo. Life within this closed box. Vida dentro dessa caixa fechada. The focus on the individual without God. O foco apenas no indivíduo sem Deus. Is the greatest experiment in human history. É a maior experiência da história da humanidade. Humanism says there's no objective truth. O humanismo diz que não existe verdade objetiva. That man is the measure of all things. Que o homem é a medida de todas as coisas. And this has led to relativism. E isso nos levou ao relativismo. That says that you can believe whatever you want. Que diz que você pode acreditar em qualquer coisa que você quiser. After all, who says what is right and wrong? Afinal de contas, quem pode dizer o que é certo e o que é errado? And that leaves us in a relativistic universe. E isso nos deixa num universo relativista. Without objective truth. Sem verdade objetiva. Just many interpretations that are equally valid. Apenas muitas interpretações que são igualmente válidas. So how do we determine what is good in this closed box? Então como que a gente pode determinar o que é bom nessa caixa fechada? Well, we focus on two things. Nós nos focamos em duas coisas. Whatever works. Tudo aquilo que funciona. And whatever and materialism. E materialismo. Because if this is all there is, se isso é tudo que há, then happiness must be found in getting as much as you can. Então a alegria deve ser encontrada em acumular cada vez mais bens. And within this closed box, e dentro dessa caixa fechada, the most arrogant sin, o pecado mais arrogante, is to claim to know the truth, é alegar conhecer a verdade, which we as Christians do, o que nós cristãos fazemos. This means that truth has been replaced with subjectivity. Isso significa que a verdade foi substituída por subjetividade and personal feelings, e sentimento pessoal and individual independence. E independência individual. And this has not only affected the culture, it's affected Jesus's church. E isso não apenas afetou a cultura, isso afetou a igreja de Jesus. Increasingly, the evangelical church, cada vez mais a igreja evangélica is dominated by these same ideas, está sendo dominada pelas mesmas ideias, that focus on whatever works, focando-se em tudo aquilo que funciona, materialism, materialismo, personal preference, preferências pessoais, and subjectivism, e subjetivismo. So, in America right now, então nos Estados Unidos nesse momento, you can deny that God is sovereign. Você pode negar que Deus é soberano. You can deny the scriptures are authoritative. Você pode negar que as escrituras são autoritativas. You can deny the importance of the local church. Você pode negar a importância da igreja local. You can deny the cross as a substitutionary sacrifice for sin. Você pode negar a cruz como sacrifício substitutivo pelo pecado. And you can deny there are differences between men and women. E você pode até mesmo negar que existem diferenças entre homem e mulher. And still consider yourself a Christian. E ainda assim se considerar um cristão. No other time in human history has this been true. Em nenhum outro período da história humana isso foi verdade. Historically, this is very recent. Historicamente, isso é muito recente. But for us, it seems normal. Mas para nós parece normal. And so we're left with a self-centered spirituality. Então, nós somos deixados com uma espiritualidade autocentrada. That tries to please people. Que tenta agradar pessoas.
rather than call sinners to repentance and faith in Jesus. Em vez de chamar os pecadores para o arrependimento e a fé em Jesus. And why has all this happened? E por que que tudo isso acontece? Because the scripture is no longer seen as our highest authority. Porque as escrituras não mais são a nossa autoridade mais elevada. Human independence and human reasoning is. A racionalidade humana e a independência humana se tornaram a nossa autoridade mais elevada. So, knowing the context of our culture, portanto, conhecer o contexto da nossa cultura helps us recognize these assumptions people are making. Nos ajuda a perceber esses pressupostos que as pessoas estão fazendo. This means that at least in America, isso significa que pelo menos nos Estados Unidos, the primary challenge of discipleship is around authority. O desafio primário no discipulado tem a ver com autoridade and truth. E verdade. So in our context, então, no nosso contexto, to make gospel-centered disciples, fazer discípulos centrados no Evangelho, we need to point out the goodness of God's authority. Nós temos que apontar para a bondade da autoridade de Deus. And that's exactly what our sin wants to reject. E isso é exatamente aquilo que os nossos pecados, que o nosso pecado quer rejeitar. So ask yourself. Então, pergunte a si mesmo. What assumptions does your culture make about God? Quais são os pressupostos que a sua cultura tem acerca de Deus? What assumptions does your city make about Jesus? Quais são os pressupostos que a sua cidade tem acerca de Jesus? What are the natural obstacles that our culture puts in the way of the gospel? Quais são os obstáculos naturais que a nossa a cultura coloca no caminho do evangelho? Understanding the context of our culture is key. A compreender o contexto da nossa cultura é central, é chave nesse processo. All right, so we've talked about the context of our heart. Muito bem, a gente já falou sobre o contexto do nosso coração. We've talked about the context of our culture. A gente já falou sobre o contexto da cultura. And now let's end with the context of our discipleship. Então vamos agora encerrar com o contexto do discipulado. You're doing a great job, brother. All right. So what I mean by the context of our discipleship is this. Então o que eu quero dizer quando eu falo contexto de discipulado é o seguinte. What is our plan for making disciples in our churches? Qual é o nosso plano para fazer discípulos na nossa igreja? I want to get very practical here. E eu quero ser bem prático aqui. I do not want to overcomplicate it. Eu não quero tornar muito complicado. Because it is not complicated. Porque não é complicado. So this isn't you guys flying in an expert to teach you how to do it. Então, isso não precisava de você fazer, trazer um especialista de fora para te ensinar como fazer isso. The Bible shows us how to do it. A Bíblia nos ensina como fazer isso. And often, books can make it more complicated than it really is. E frequentemente, livros têm a tendência de tornar isso mais complicado do que é. So let me give you 7 ideas. Então deixa eu transmitir para vocês aqui 7 ideias. These are things that we've done within our church. E essas 7 ideias são coisas que nós já que nós fizemos na nossa própria igreja. Okay, number one. Então vamos lá. Número 1. Cultivate daily communion with God. Cultive comunhão diária com Deus. This seems so simple. Isso parece tão simples. And yet how often does the busyness of ministry keep us from the God we love? Mas ainda assim, quão frequentemente a agenda corrida do ministério nos impede de ter um tempo profundo com Deus? Most of us go into ministry because we genuinely love the Lord. A maioria de nós entrou no ministério porque nós genuinamente amamos ao Senhor. But it is easy for that love to get lost amidst the burden of pastoral ministry. Mas é muito fácil fazer com que esse amor se perca em meio ao fardo do ministério. Or being married to a pastor. Ou ser casada com um pastor. So how do we keep our love for the Lord fresh and alive? Então como que nós mantemos o nosso amor pelo Senhor renovado e vivo? We need to cultivate our love for the Lord every day.
nós precisamos cultivar o nosso amor por Deus diariamente. We need to protect daily time with the Lord. Nós temos que proteger um período diário com o Senhor. In the word and in prayer. Na palavra, na oração. And then cultivate the habit of walking with the Lord throughout the day. E ao cultivar, e também temos que cultivar uma caminhada com o Senhor ao longo do dia. Of casting our burdens on him because he cares for us. Nós precisamos aprender a lançar os nossos fardos sobre ele, porque ele tem cuidado de nós. He cares for us and our churches more than we do. Ele cuida de nós e das nossas igrejas mais do que nós cuidamos de nós e das nossas igrejas. The only way that I've been able to stay sane and in ministry. A única maneira pela qual eu consegui manter a minha sanidade e ao mesmo tempo me manter no ministério is by guarding my mornings with Jesus. Foi guardando as minhas manhãs com Jesus. For allowing the word of God to be the first words in my life every day. Foi permitindo que a palavra de Deus fossem as primeiras palavras na minha vida diariamente. I'm not talking about going through the motions of getting in the Bible every day. Eu não estou falando aqui sobre simplesmente as suas atividades que requerem que você abra a Bíblia todo dia. I'm talking about the living word of God speaking life into your life. Eu estou falando acerca da palavra vida viva de Deus comunicando vida para a sua vida. I personally recommend the mornings. Eu pessoalmente recomendo as manhãs. But what's most important is that you do it. Mas o mais importante é que você faça isso. Do what is best for you. Faça o que for melhor para você e para a sua agenda. And your season of life that you're in. E para o período de vida no qual você se encontra. And the point of these times is not to earn God's love. E o alvo desses períodos devocionais não é conquistar o amor de Deus. Because the gospel teaches God is 100% for us in Jesus. Porque a Bíblia nos ensina que Deus é por nós. Ele é 100% por nós em Cristo. No, the point of these times. Mas o alvo desses períodos is to be reminded every single day. É ser relembrado diariamente. That God is 100% for us in Jesus. Que Deus é 100% por nós em Jesus. And by the Spirit to press that love into our hearts more deeply every day. E pelo Espírito ele pressiona, ele impulsiona esse amor mais poderosamente, mais intensamente nos nossos corações diariamente. We must not allow our hearts to become accustomed to the gospel. Nós não podemos permitir que os nossos corações se tornem acostumados com o evangelho. We need to rebuke our hearts if the love of God becomes old to us. Nós temos que repreender o nosso coração se o amor de Deus se tornar algo antigo para nós. We need to meditate on the attributes of God. Nós precisamos meditar nos atributos de Deus. We need these times for our hearts to feast on the goodness of God. Nós precisamos desses períodos para que os nossos corações festejem, celebrem a bondade de Deus. The scripture teaches that the riches of Christ are unsearchable. As escrituras ensinam que as riquezas de Cristo são insondáveis. That means we will never get to the bottom of them. Isso significa que a gente nunca vai entender isso plenamente. There are always more riches to explore and discover. Sempre existirão mais riquezas para explorar, para descobrir. There is always more goodness of God for our hearts to feast on. Sempre existirão mais bondade de Deus para que o nosso coração possa celebrar. So if we find that our hearts get tired of God. Então se nós percebermos que os nossos corações estão cansados de Deus, or tired of the gospel, ou cansados do evangelho, or tired of thinking about the love of God, ou cansados de pensar acerca do amor de Deus, we need to be honest with ourselves. A gente precisa ser honesto conosco mesmos. The problem is not with God or the gospel. O problema não está com Deus, o problema não está com o evangelho. The problem is with our hearts. O problema está nos nossos corações. And it's an opportunity for us to turn afresh to him. E é uma oportunidade para que nós sejamos renovados por ele. To repent of our unbelief. Uma oportunidade de nos arrependermos da nossa própria falta de fé. And cry out for more grace. E clamar por mais graça.
And to say, Lord, I believe, help my unbelief. E dizer, Deus, eu creio, ajuda-me na minha falta de fé. So friends, don't be fooled into thinking that this kind of heart work is wasted work. Meus irmãos, não sejam tolos ao ponto de pensar que esse trabalho que nós fazemos no nosso coração é perda de tempo. Heart work is never wasted work, especially for a pastor. Trabalho no coração nunca é trabalho desperdiçado, especialmente para um pastor. Or a pastor's wife. Ou para uma esposa de um pastor. Heart work is the work. Trabalho no coração é o trabalho. So, gospel-centered disciples are made as we grow as disciples. Então, discípulos centrados no Evangelho são formados à medida que nós crescemos enquanto discípulos. Number two. Número 2. Preach through books of the Bible. Pregue através de livros das Escrituras, livros da Bíblia. Brothers, do not underestimate the value of the preached word. Meus irmãos, não subestimem o valor da palavra pregada. Preach through books of the Bible, verse by verse. Pregue através de livros da Bíblia, versículo por versículo. And passage by passage. Passagem por passagem. The Bible is a window into real reality. A Bíblia é uma janela para a realidade verdadeira. The Bible is the primary way God feeds his people. A Bíblia é a maneira primária através da qual Deus alimenta o seu povo. And the Bible is the primary way he calls sinners to repentance. E a Bíblia é a maneira primária pela qual Deus chama pecadores ao arrependimento. I live in the middle of downtown Seattle. Eu moro no centro de Seattle, no meio do centro da cidade. People always ask, what are you doing? E as pessoas sempre me perguntam, o que, é que você está fazendo? How are you doing it? Como que você está fazendo? And I always tell them, listen very closely, I have a secret. E aí eu sempre respondo para as pessoas o seguinte, vem cá, chega pertinho, eu tenho um segredo. I preach the Bible very loudly. Eu prego a Bíblia de maneira bem alta. And I preach the gospel very passionately. E eu prego o Evangelho de maneira apaixonada. And I apply it in practical ways to people's lives. E eu aplico o Evangelho de maneiras práticas para a vida das pessoas. And we have a church of almost 700 people every single Sunday. E todo domingo nós temos uma igreja de quase 700 pessoas. In the middle of Seattle. No centro de Seattle. That is not me. Isso não fui eu. It's not marketing. Não é marketing. It's not tips and tricks and books. Não são dicas, truques, livros. It's the power of God in the gospel. É o poder de Deus no Evangelho. Being unleashed through the word of God. Sendo é a palavra de Deus sendo liberada. Do not underestimate the power of the word of God. Não subestime o poder da palavra de Deus. Romans 10:17 says. Romanos 10:17 diz. Faith comes from hearing. A fé vem pelo ouvir. And hearing through the word of Christ. E ouvir a palavra de Cristo. God uses the word of God to create faith in God. Deus usa a palavra de Deus para criar fé em Deus. So do not underestimate your preaching. Então não subestime sua pregação. In 1 Thessalonians 2:13. Em 1 Tessalonicenses 2:13. Paul says, the Bible is the very word of God. Paulo diz que a Bíblia é a palavra de Deus. Preaching is the most important and central aspect of what you do. Pregar é o aspecto central e mais importante de tudo que você faz. But as a pastor, it's not the only thing you do. Mas como pastor, não é a única coisa que você faz. There's a lot we must do, right? Existem muitas outras coisas que nós devemos fazer, certo? But whatever you do. Mas qualquer que seja o que você fizer. Do not sacrifice your sermon preparation. Não sacrifique a preparação do sermão. I'm getting excited here. Eu tô ficando empolgado. Can only imagine how difficult it is to preach in this way. Você deve imaginar como que deve ser difícil pregar dessa maneira. But you're doing great, brother. Você tá indo bem, meu irmão, muito bem. Do not underestimate your preaching. Não subestime a sua pregação. Let everything else fail. Deixe que
que todo o resto fracasse. Let everything else fail. Deixe todo o resto fracassar. Except your preaching. Com exceção da sua pregação. It means we should give our primary efforts to preaching, not programs. O que eu quero dizer é que nós devemos dedicar os nossos esforços primários à pregação e não a outros tipos de programação da igreja. Teach your church to give you permission to prioritize the study of God's word and its preaching. Ensine a sua igreja a te dar permissão a priorizar o estudo da palavra de Deus e o preparo da pregação. It is the word of God that saves. É a palavra de Deus que salva. There is not another way. Não há outro caminho. He doesn't have another way. He creates new life. Não há um outro caminho pelo qual ele cria vida nova. He doesn't have another way. He feeds his people. Não há um outro caminho que ele alimenta o seu povo. We need his supernatural word. Nós precisamos da sua palavra sobrenatural. To carry out his supernatural work. Para que ela leve adiante a sua obra sobrenatural. This is how God speaks to us and builds up his church. É assim que Deus fala conosco, é assim que Deus edifica a sua igreja. Think about that. Pense acerca disso. God speaks as we speak. Deus fala à medida que nós falamos. So the goal of exposition. Então, o alvo da exposição bíblica is to expose the meaning of the text. É expor o sentido do texto. And convey that meaning to the hearts of his people. E comunicar esse sentido ao coração das pessoas. We want the burden of our teaching. Nós queremos que o fardo do nosso ensino to match God's burden in the text. Nós queremos que o fardo do nosso ensino esteja de acordo com o fardo da palavra de Deus no texto. So hear me afresh on this. Então, ouça-me mais uma vez nisso. I know many of you already know this. Eu sei que muitos aqui já sabem disso. But exposing God's word. Mas expor a palavra de Deus. In this way. Dessa maneira. Is the heartbeat of a healthy church. É o pulsar do coração de uma igreja saudável. It elevates God's voice among all the other voices in our lives. Isso eleva a voz de Deus acima de todas as outras vozes na nossa vida. And it pumps the reality of God into the bloodstream of our church. Isso bombeia a realidade de Deus nas veias da nossa igreja. I've discovered as the Bible is exposed like this. Eu descobri que quando a Bíblia é exposta dessa maneira, it creates appetites for God in people. Isso cria um apetite por Deus nas pessoas. But if we ask, what do people think they need? Mas se nós perguntarmos, o que as pessoas acham que elas precisam? Or what do people need to hear? Ou o que as pessoas precisam ouvir? Or what will keep people around? Ou o que vai fazer com que as pessoas fiquem na igreja? This won't happen. Isso não vai acontecer. See, as we have walked through books of the Bible, à medida que nós caminhamos através de livros da Bíblia, people over and over again will say, as pessoas repetidamente dirão, I really needed that and I didn't realize it. Eu de fato precisava disso e não tinha percebido. Or, ou, we keep talking about things I thought were irrelevant to my life. Se a gente continuar falando sobre coisas que são irrelevantes para a vida, but I'm discovering they're more relevant than anything else. Mas eu estou descobrindo algo que é mais relevante do que qualquer outra coisa. I'm finding new appetites for God. Eu estou encontrando novos apetites por Deus. And new appetites for his word growing in me as I sit under his word. E novos apetites pela sua palavra à medida que eu ouço a sua palavra. So gospel-centered disciples are made as we preach through the Bible. Então, discípulos centrados no evangelho são formados à medida que nós pregamos através da Bíblia. Number three. Número 3. Emphasize prayer. Enfatize a oração. The work of the church is ultimately spiritual work. A obra da igreja é, no fim das contas, uma obra espiritual. Unless the Lord builds the house, we labor in vain. A menos que o Senhor edifique a casa, nós a edificaremos em vão. This is not something that we do, it's something that God does. Isso não é algo que nós fazemos, é algo que Deus faz. Now, we all know that God is sovereign. Todos nós sabemos que Deus é soberano. But he has ordained prayer. Mas ele ordenou oração.
as a means to bring about his sovereign will. Como um meio pelo qual ele vai trazer a sua vontade soberana. Think about what that means. Pense sobre o que isso quer dizer. He uses our prayers to bring about his sovereign will. Ele usa as nossas orações para trazer a sua vontade soberana. So we need to think about ways to get our whole church praying together. Então nós precisamos pensar acerca de maneiras de fazer toda a nossa igreja orar juntos. So one of the ways that we've done this as a church. Então, uma das maneiras que nós, na nossa igreja, temos feito isso. From the very start is we have a monthly prayer night. Desde o início, nós temos uma noite de oração mensal. This happens during the week at some point. Isso acontece durante a semana. And we get together to just pray and sing. E a gente se reúne para orar e cantar. And from the very beginning, we've said. E desde o princípio, nós dissemos. That we want to see what God can do through our church, not just what we can do. Que nós queríamos ver o que Deus pode fazer em nossa igreja, e não apenas o que nós poderíamos fazer na nossa igreja. Encourage you to think through ways to get your church together to be praying together. Então, eu quero encorajar vocês a pensar maneiras de fazer com que a sua igreja ore junto. And trusting God together. E fazer com que a sua igreja confie em Deus juntos. Brothers, we know that prayerless churches tend to come from prayerless pastors. Irmãos, nós sabemos que igrejas que não oram, geralmente é porque o pastor não ora. So maybe do a sermon series on the prayers of Paul or the Lord's Prayer. Então, uma sugestão, faça uma série de pregações sobre as orações de Paulo ou sobre a oração que Jesus nos ensinou. Maybe integrate a pastoral prayer in your Sunday gathering if you don't already have one. Se você não tiver uma oração dominical na sua liturgia, incorpore uma. Encourage your church to be praying for the preaching of the church. Encoraje a sua igreja a orar pela pregação do pastor. Encourage your church to pray for the maturity of the church. Encoraje a sua igreja a orar pela maturidade da igreja. Pray for the church to be teachable and hungry to be shepherded. Ore para que a igreja seja ensinável e faminta por ser pastoreada. Encourage the church to be praying for salvation of sinners. Encoraje a sua igreja a orar pela salvação dos pecadores. Gospel-centered disciples are made as we pray for them. Discípulos centrados no Evangelho são formados à medida que nós oramos por eles. That's number three. Esse é o número 3. How much time do we have? No? Okay. Well, that's number 3. Esse é o número 3. And let me end with this. Well, let me give you the quick bullet points here. Eu vou dar então para vocês só os próximos tópicos. Number 4. Número 4. Create personal discipling relationships. Crie relacionamentos pessoais de discipulado. It means never stop pouring into people. Nunca pare de se derramar sobre as pessoas. Don't make this complicated. Não faça isso complicado. Just find people around you who want to learn. Encontre pessoas ao seu redor que querem aprender. And invest in them. E invista nelas. Don't try to find the perfect way to do it. Não tente encontrar a maneira perfeita de fazer isso. Just do something. Simplesmente faça algo. Number 5. Número 5. Help your people develop a theology of the ordinary. Ajude o seu povo a desenvolver uma teologia do ordinário. Help them to learn how to follow Jesus in this ordinary everyday life. Ajude o seu povo a aprender como seguir a Jesus no ordinário das suas vidas diárias, no comum, naquilo que é comum da vida diária delas. Don't make them carry the burden of being radical or exceptional. Não faça com que elas carreguem o fardo de serem radicais, excepcionais. This is radical discipleship. Isso é um discipulado radical. Ordinary everyday faithfulness. Uma fidelidade ordinária, uma fidelidade diária. Help your people be faithful every day. Ajude o seu povo a ser fiel diariamente. Number 6. Número 6. Never stop evangelizing. Nunca pare de evangelizar. Never stop praying for the lost. Nunca pare de orar pelos perdidos. And developing relationships with non-believers. Nunca pare de desenvolver relacionamentos com os não crentes.
The more relationships we have with non-believers, quanto mais relacionamentos nós tivermos com não crentes, the closer our hearts will be to the gospel. Mais próximos o nosso coração estará do evangelho. Because we will constantly be thinking of who we would be apart from Jesus. Porque nós constantemente pensaríamos quem seríamos. A gente vai estar constantemente pensando quem seríamos se não fosse por Jesus. And there's nothing that brings fresh life and joy into our life and churches than new believers. E não há nada mais que traga um frescor, alegria para as nossas vidas e para as nossas igrejas do que novos crentes. And then lastly, number 7, be patient. E número 7, seja paciente. Don't be in a hurry. Não se apresse. Pastoral work is not fast work. Trabalho pastoral não é um trabalho rápido. The fruit will come if we do not give up. O fruto virá se nós não desistirmos. We need to have a long view for our lives and our churches. A gente tem que ter uma visão de longo prazo para as nossas vidas e para as nossas igrejas. If you're looking for fast results, se você está buscando resultados rápidos, you will not bear the fruit you want. Você não vai dar o fruto que você quer. So ask yourself, então pergunte a si mesmo, am I in it for the long haul? Eu estou nisso para o longo prazo? Am I here to build up Jesus' church? Eu estou aqui para edificar a igreja de Jesus? Or just my career? Ou simplesmente edificar a minha carreira? So brothers, be patient. Então, meus irmãos, sejam pacientes. We will bear fruit if we do not give up. Nós vamos dar fruto se nós não desistirmos. None of our labor in the Lord is in vain. Nenhum do nosso trabalho no Senhor é vão. Watch the context of your heart. Observe o contexto do seu coração. The context of your culture. O contexto da sua cultura. And the context of your discipleship. E o contexto do seu discipulado. Let's pray together. Vamos orar juntos. Father, all this work is impossible apart from you. Pai, todo esse trabalho é impossível à parte do Senhor. Lord, may you be our first love forever and always. Que o Senhor seja o nosso primeiro amor sempre e sempre. If any of us have lost our first love, se algum aqui perdeu o seu primeiro amor, allow us to return to you today. Permita-nos retornar a ti hoje. Encourage and strengthen us. Encoraje-nos, fortaleça-nos. Remind us of your unsearchable riches in Jesus. Relembre-nos das suas insondáveis riquezas em Cristo. Remind us you are 100% for us in Christ. Relembre-nos de que o Senhor é 100% por nós em Cristo. Remind us you will never give up on us. Relembre-nos de que o Senhor nunca vai desistir de nós. So guard our hearts. Então guarde os nossos corações. Guard our families. Guarde nossas famílias. Guard our churches. Guarde nossas igrejas. And use us to make gospel-centered disciples. E usa-nos para formarmos discípulos centrados no evangelho. For your glory we pray. Para a glória do Senhor nós oramos. Amém. Amen.